antes, vai mostrar pra vocês agora o trecho aqui na BR-101, na saída de São Mateus, destino a Pedro Canário. Comentar, deixar o seu like, deixar o seu joinha aí pra gente, que ajuda muito a gente. Ah, e não se esqueça também de se inscrever no nosso canal e ativar o sininho de notificações, que aí o YouTube avisa vocês quando tiver vídeo novo. Você está acima do limite de velocidade. Tempo nublado, como se tivesse caído de chuva. Radar fez 60 km por hora. Então dá um tempo fechado, como se tivesse caído de chover. Espero que não comece a chover. Se começar a chover, eu vou interromper o vídeo. Canal Samiro Fernandes mostrando para vocês aqui uma viagem aqui na BR-101, região de São Mateus, Espírito Santo. Estou indo com destino a Pedro Canário. Você está acima da atenção. Guarda a frente.
pode não sair fora do perímetro urbano, não dá pra gente desenvolver a viagem, não. Velocidade.
acima do limite de velocidade. Mateus Espírito Santo e Pedro Canário. Hoje são 22 de outubro de 2023.
limite de velocidade. Acima do limite de velocidade. Eu comecei a gravar na saída de São Mateus, começou a chover, eu parei. Agora eu comecei de novo, tá começando a chover. Eu acho que hoje não vamos conseguir gravar um vídeo legal pra vocês. Prepare-se para fazer uma curva leve à direita a 300. A 100 metros, faça uma curva leve à direita. Pegue a quarta saída. Novo cálculo da rota. Prepare-se para dobrar à esquerda a 210 metros. A 100 metros, dobre à esquerda. Depois, entre na próxima à esquerda. O GPS está configurado para Nanuque e o... Novo cálculo e da rota. Mandando cortar uma atalho aqui. Prepare-se para dobrar à esquerda Nanuque, a 220 metros. Eu estou indo para Nanuque, passando na BR-101. Entre na próxima à esquerda. Depois, entre na próxima à esquerda. Eu não vou obedecer ele aqui. Novo cálculo da rota. Dirija 3,7 km. Thank you.
próxima à direita. Novo cálculo da rota. Prepare-se para dobrar à direita a 540 metros. Prepare-se para dobrar à direita a 300 metros. Você está acima do limite de velocidade. Entre na próxima à direita. Depois, entre na segunda à direita. Dobre à esquerda. Depois, dobre à esquerda. Novo cálculo da rota. Dirija 1,2 km. Você está acima do limite de velocidade. Então, meu filho, eu vou fazer outro dia. Com chuva não dá, né?